Isso é ganso, né? Não é pato, né? Olha lá, que rápido! Uma lanchinha. Esse daqui é grande, não é? Não, é pato. Pato? É isso. Esse menino. Pato d'água. Aqui tem pato d'água, tem pato d'água, né? É, ele é mais assim, sabe? Tá brincando. É estrela isso aqui?